Quero cumprimentar todos, nosso presidente Paulo Gonçalves, em teu nome, cumprimento demais vereadores, meu presidente do PSB, Valdir, secretários municipais, comunidade, imprensa falada, imprensa vista, amigos vereadores. O desejo nosso aqui nessa casa é que a sociedade venha entender, Paulo Gonçalves, que essa casa tem um significado. É a casa do povo. E a ansiedade dos vereadores aqui, quando a sociedade ouça e vê ao mesmo tempo os vereadores fazendo as suas reivindicações, os secretários têm que entender que a gente é encontrado pela sociedade sempre, e todos aqueles que estão aqui foram eleitos, e cada um deve uma satisfação e uma obrigação para o seu eleitor e para o cidadão de um modo geral. Eu digo que a viagem que fizemos com o prefeito Cuiabá, ela foi uma viagem muito importante para o município. O prefeito, juntamente com os vereadores, com audiências marcadas com o governo do estado, tivemos o privilégio da companhia do deputado Sebastião Rezende e Ninho, e o entendimento nosso só teve um objetivo: lembrar da nossa sociedade. E todos aqueles que estiveram lá só teve um objetivo, doutor Tiago, é falar pela comunidade. E a sabedoria nessa casa, ela começou a voltar agora. E cada um aqui deve uma obrigação para a comunidade. Sabe as palavras, quando foi dito nessa noite, que no dia 15 de novembro fomos eleitos, e o processo eleitoral que cada um participou, Deus deu a honra e a felicidade de colocar você para representar uma cidadania, e vale a pena. E a partir daquele momento, foi como o doutor Dimitri disse aqui nessa noite: nós só temos um objetivo aqui, é todos imbuídos em um só processo, dizendo: a política para melhorar a nossa coletividade é Canarã. E eu, em momento algum, quero dizer que eu tive dificuldade de falar com o meu prefeito Fábio, aonde estive, pedindo voto em toda a cidade, em todo o interior. E eu, como vereador, aqui é o lugar, a tribuna, aonde vou fazer as minhas reivindicações, fazer aquilo que a sociedade anseia, que é melhoria. Tanto aqui na sede, quanto no assentamento Guatapará, assentamento Suiá. E para que a coletividade vá bem, a sociedade vá bem, essa Câmara tem que estar em conjunto com o prefeito. Essa Câmara tem que estar em conjunto com o prefeito municipal. E a sociedade não pode gemer pela doença, sabe o que estou falando, por motivo de fogo cruzado, briga interna dos vereadores que representa a comunidade. Eu quero aqui agradecer muito a Deus, por Deus ter me trazido aqui para defender, sim, aquela família que tem sede da verdade. Obrigado à secretária Vânia, secretária de saúde, que em nenhum momento que eu mostrei necessidade de pessoas precisando de um tratamento, que infelizmente nós temos que marcar uma audiência com o governador, com o secretário de Estado de Saúde, vereador Sônia, para aquelas pessoas que estão agendadas
pela central de vaga, doutora Cláudia sabe o que estou falando. É um sacrifício, muitas das vezes, quando sai a vaga do paciente, já está encaminhado com a certidão de óbito. E quando isso, a família sofre com isso. Suzaninha é a pessoa responsável do agendamento, das famílias que necessita da regulação da saúde em Mato Grosso. Aí as pessoas perguntam, por que usar o estado de Goiás? É porque o nosso estado, com os nossos representantes, muitas das vezes são muito falhos. E nós, como vereador, que somos usados pelos deputados estaduais, federais, senado e governador, é momento, secretária de saúde, da gente sentar com eles e falar aquilo que a sociedade tem chorado. Eu tive hoje falando com a Vânia de um fato de um cidadão que se encontra com câncer, aguardando a chamada. O sofrimento da família é árduo, porque trata de vida, trata de sentimento. E quem fala por ele? Outro caso que quero relatar também aqui. Parabéns pela sociedade que estão trabalhando em grupo, doutor Dimitri, para ajudar as pessoas em tratamento de saúde. Hoje foi deslocada uma jovem de 23 anos para a capital do estado para futuramente uma pré-cirurgia de 2 tumores na cabeça. Jovem, nós perdemos recentemente uma jovem com câncer, outra com câncer, e tudo isso, presidente, Vossa Excelência trabalha dentro da saúde. Saúde e educação movem uma cidade. O cidadão, quando ele está saudável, ele está feliz. Não importa a situação econômica. E nós temos que investir na saúde. Eu quero aqui deixar minhas palavras dizendo que eu fiz um juramento ao nosso presidente de honra quando assumimos essa casa no dia 1º de janeiro desse ano. Presidente Bittencourt, daquela sessão ordinária, ele perguntou sobre o Joás José Porro dos Santos e perguntou da minha idoneidade e o que eu deveria fazer com o meu mandato durante 4 anos. Eu fui leal e disse para ele, assim prometo, ser leal, ser digno e com certeza a política ela tem seu tempo e o tempo agora é a sociedade. Eu quero aqui ser cobrado pela sociedade. Presidente, falamos de sociedade, de entidades, de ex-vereadores, esquecemos do nosso pano de fundo, que é os funcionários aqui dessa casa. Hoje foram 27 indicações. E com certeza todas as 27 passaram pela advogada da casa, passaram pela assessoria parlamentar, e eles têm atendido, um minuto, presidente, e eles têm atendido a gente dignamente. Eu quero finalizar dizendo que estarei à disposição do prefeito, estarei à disposição dos secretários, estarei à disposição da sociedade. Quero dizer que darei tudo de mim buscando o entendimento que é a melhoria coletiva para a nossa sociedade. Muito obrigado.